apresento para vocês a Stunt Game, com mais de 500.000 de reviews, extremamente positivo, atendimento ao cliente 24 horas por dia, 7 dias por semana, um site 100% seguro para você comprar o seu jogo com o melhor preço do mercado. Aqui você vai encontrar todas as plataformas e consoles da atualidade. Só você comprar a sua chave por aquele preço baratinho e ativar na sua plataforma ou console de preferência. Aqui você vai encontrar todos os jogos que eu trago no canal por um preço muito acessível. Ah, não podemos esquecer da variedade de gift cards. Por exemplo, você pode renovar a sua assinatura da PlayStation Plus ou da Xbox Live por um preço muito mais barato. Quer conhecer mais sobre a Stunt Game? Primeiro link na descrição. Assim você fortalece a parceria e eu ajudo você a economizar nos jogos. Fala galera, Rafa Binária, chegamos a mais um vídeo de FManager 23 aqui no canal. Tá difícil, galera, tá puxado. Começando aqui triste porque eu acabei de gravar ali o GP da Arábia Saudita. Mas é isso, se vocês estão curtindo esse sofrimento, essa dificuldade, vocês perceberam que tá muito mais difícil, deixa o like, comenta, vocês bombando esse vídeo, vocês deixando pelo menos 1.000 likes aqui, a gente traz esse vídeo na quarta-feira também, senão vocês vão estar assistindo no sábado, ou se o último vocês bateram um bom número, tá saindo na quarta, né? Mas é um bônus para vocês, espero que vocês continuem fortalecendo, não pulando o vídeo, deixando like, comentando, e vamos lá, galera, muito triste a nossa situação, nós estamos com 390 no caixa, eu dei uma melhorada aqui, fiz a reforma, tá? Em certos lugares aqui, como fábrica, centro de design e tal. Tá faltando a entrada de vento e eu tô abordando a ideia de melhorar isso aqui. E a gente tá sem dinheiro, né? A gente precisa evoluir outras coisas. Então eu tô pensando se só sobrar muito dinheiro que a gente vai evoluir essa área. E ia ajudar bastante, tá? Ia ajudar muito, tá? Então a gente só faz reforma pra gente não perder mais do que a gente tá perdendo, tá? Do carro, notícias boas. Chassi agora, os dois estão com chassis novos. Os dois estão com asas dianteiras novas. E os dois estão com asas traseiras novas, tá? Isso pode trazer algum benefício, além da pista não ajudar muito, tá, galera? Em falar ela, a pista não ajuda muito. Vamos dar uma olhada aqui para ver como que vai estar o nosso carro em relação ao resto da galera. Velocidade máxima a gente tem, DRS a gente tem. E velocidade alta a gente tem. Será que vai dar boa? Será que vai dar boa? Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos comparar com a Ferrari. O choro é livre, né? McLaren, que melhorou tanto, parece. Correu tão bem na Arábia Saudita. Deu um susto na gente. Mas a princípio não, cara. Foi só lá. Porque ela se dá muito bem naqueles setores, né? A McLaren sempre foi bem nisso, né? Em curvas rápidas, né? Red Bull... Não precisa nem falar. Vou pegar agora os, digamos que eu acho, rivais, né? Mercedes, cara, ela é melhor que a gente, mas parece que a gente tá bem parecido. E a Alpine tá até melhor que a Mercedes. A Haas também tá enchendo o saco, né? Ah, o nosso carro tá muito pior. A gente é melhor que McLaren, Alfa Romeo. A Aston nem vou mostrar, né? Alfa Tauri. A gente é melhor aqui, ó. Vamos ver. 2, 4, 6. 6 carros, né? A gente tem a obrigação de estar pelo menos o 14º para frente, né? Mas essas são as equipes, as outras é na raça, galera. E vamos lá, vamos nessa raça tentar de novo aí. Vambora. Vamos lá, pessoal. Soltamos aí os nossos meninos do álbum indo à frente. Drugo vindo também. Hamilton fazendo o papel dele, querendo nos atrapalhar no jogo. Eu acho que não atrapalhou muito tanto dessa vez, acredito eu. Não sei nem o que esperar dessa pista, galera, se a gente vai se dar tão bem ou não, vamos ver o tempo da galera ainda. O álbum foi um pouquinho prejudicado, mas vamos ver se a gente consegue passar fácil esse Q1 sem gastar muito pneu, né? Eu acho que tem um bom espaço ali para eles fazerem. Os dois estão com pneus usados agora, né? A gente vai botar uma vez, acredito, ali na parte final só, pra gente não errar, pra gente ter um pneuzinho bom ainda pra corrida. Bom tempo do Drugo. Até que foi um tempo interessante, cara. Um 17.8 com pneu usado, cara. Acertaram um bom tempo. O Drugo tá se mostrando um piloto rápido de qualificatória, sabe? Só não podemos perder esse momento, tá?
de soltar na hora certa. A gente vai soltar lá pelos 2 minutos, cara, 3 minutos, por ali, sabe? Pra gente não ter problema. Vou parar ali nos 2 minutos. E a gente tem que sair atrás da galera ainda, ó. O álbum ficou, o Drugo ainda tá lá, ó. Pessoal, daqui a pouco, ó, começa a sair. Mas eu acho que não é hora de sair, ó. Tem gente ainda lenta na pista. Acho que agora começa a hora de sair, tá vendo? Agora, ó. 3 minutos, 2 e pouco. Vamos ver, vamos ver. Olha lá, o Verstappen vai ser. O Ocon vai atrapalhar o Verstappen. Ó, não foi um bom momento de sair ali. Alonso sair, acho que tá na hora agora, hein? Albon e Drugo. Vamos ver. O que vai dar ali? Ah, ficaram colados um com o outro. Porra, que ridículo, cara. Como é que eles... Como é que o jogo deixa eles agirem dessa forma, cara? Cara, é um bug, assim, tão absurdo, cara, sabe? É uma coisa tão simples deles ajeitarem. Bom, pelo menos os dois passaram, mas a questão não é ter passado. É que nunca eles ficariam assim, grudados no outro, entendeu? E retardatário não atrapalha na qualificatória. Pode acontecer, mas é punido. É muito... Vamos dizer assim, acontece, galera, mas é difícil. Rafa, fica feliz, tá? Pô, tô feliz que eles passaram. Mas não é questão, eles têm que arrumar isso aí, cara. Tem que arrumar logo isso aí. Vamos lá, pessoal. Eu vou gastar... Eu não ia sair, né? Mas vou gastar os 2 pneus usados, porque eu vou jogar fora mesmo, tá? Então eles vão fazer 2 voltas. Olha o Hamilton lá. Ei, cara, o Hamilton persegue a gente, cara. Oh, meu Deus do céu. Aí, Hamilton, valeu. Não atrapalhou nada dessa vez. Eles vão fazer 2 voltas agora. Depois fazem 2. Esse aqui são os pneus mais usados que ele tem. Depois eles fazem mais 2 com o outro pneu usado. Só pra dizer que fez. Vai que alguém bate, né? Faz alguma cagada aí. Pelo jeito aí não foi uma boa volta. O Drugo, cara, ele... Eu já falei e vou falar de novo. Ele tá demonstrando ser um piloto rápido de quali, cara. Ele tá na frente do... E vai sair na frente, né? Vai ser difícil manter os 2 lá, né? Mas agora os 2 vão de pneu vermelho e vou soltar também. É, um espaço entre eles pra não ter problema. Vamos ver, olha aí, ninguém, cara. Pista livre, galera. Livre, livre, livre aí, ó. Pra fazer uma boa volta. O Albon fazendo verde, verde e... Olha o Albon, manos! E tá se vindo pra outra volta, cara. Ah, agora atrapalharam ele ali de um jeito. E olha o Drugo vindo agora. Vem, Drugão. Vem, Drugão. Vem, Drugão. Vamos ver, vamos ver. Ah, não melhorou muito. Mas o Albon, fiquei surpreso, cara. Que volta, cara. Fazia tempo que ele não dava, né, um orgulho legal pra gente aí, né? Tava sempre meia boca, cara. O carro até se comporta um bom carro pra Austrália, hein? Isso aí, galera. 6º lugar e 10º. Vamos lá, pessoal. 2 paradas pro álbum, 1 pro Drugo. E vambora. Esse álbum bem pra frente. Drugo vai fazer a parada certa, na verdade, sabe, galera? A parada que todos vão fazer, uma só, tá? Então, mas a gente tem que tomar bastante pneu com... Bastante pneu. Com o cuidado do Drugo. Bastante cuidado com o pneu do Drugo, tá? É, porque ele consegue até fazer, né, um pouquinho assim, né, mas no final destrói muito. Então eu vou ficar tirando um pouco do agressivo. Aqui não. Aqui ele dá pra fazer agressivo e aguenta relativamente bem, tá? Ó, tá brigando com o Pérez. O problema é que é o Pérez, né? Ou se outro carro, vamos ver se a gente consegue colar lá. E o Drugo vai ter que fazer... É, diz que essa parada do álbum, essa estratégia do álbum... É 13 segundos mais rápido. 13 a 15 segundos mais rápido, tá? Resumindo, uma parada gasta muito mais tempo, 25 e tal. Mas vamos ver, vamos ver. Vamos ver se vai dar boa ou não. A gente tem 2 vermelhos pra queimar ainda. Quer dizer, 1 agora só pro Drugo. É um só pro álbum, mas 2 pro Drugo, né? Ó, o Drugo vindo na cola, isso é muito bom, ó. E com pneu amarelo, galera. Com pneu amarelo, tá? Começou a ficar...
Amarelo eu já diminuo aqui, tá? Pra ele não gastar o que ele não pode gastar, tá? Grupo, consigo passar? Grupo, consigo passar. Então agora a gente só tira essa força de ultrapassagem. Mas ele continua com vantagem ali. Já aqui a gente consegue. O Albo consegue até chegar no vermelho lá. Ele consegue ficar na boa. Só o Druk que a gente tem que cuidar com o pneu dele, tá? Agressividade alta. Já passou mais um Albo. Coisa linda. Agora pode vir. Agora pode vir aí. Vamos ver se a gente consegue ainda colar. Eu vi, galera. Coisa linda. Ó, ficando amarelo, tá vendo? Ficando amarelo. Esse é o problema. Ficando amarelo. Já o Drugo já tá com menos pneu que a galera. Então aqui a gente já vai ter que dar uma diminuída na brincadeira aqui, né? Tenta, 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 tenta. Tenta, Drugão, que agora eu dou uma segurada daí. Daí tenta. Oh, o Almo ali foi pra cima e passou. E agora vamos zerar isso aqui que já não tem mais nada. O Drugo tem que ter passado ele ali, ó, tá? Padrão agora, passou. Boa, boa. Combustível ainda gasta mais um pouco, tá? Combustível gasta mais um pouco. O Albon volta para um agressivo, tá? Botar 0-2 ali, né? E agora vai começar a abrir asa. Isso é muito bom, muito bom, muito bom. Volta para um agressivo. E o Drugo tá esfriando o pneu já, tá? O Drugo já tá, tem que estar esfriando o pneu aí para poder aguentar essa estratégia, tá? É puxada a estratégia do Drugo. Guardar agora, na verdade o Drugo acho que tem que ir assim agora, sabe, galera? É agressividade alta e assim para no final a gente ainda gastar um pouquinho dele, sabe? Então agora ele vai recuperando um pouco, já é outra estratégia. Agora eles vão abrir asa, né? E acabou meu suco. Vamos lá, time. Vamos lá, galera. Lembrem dos 1000 likes, hein? Lembrem dos 1000 likes, beleza? Esse vídeo vocês estão vendo no sábado, né? No sábado, vocês estão vendo? Eu joguei. É, estão vendo no sábado. 1000 likes. Tem vídeo. Tem vídeo na quarta-feira, tá, galera? Então, fortalece aí. Vocês conseguiram a primeira vez, tá? Então lembrem sempre disso, tá? O Drugão vindo forte lá. Albon também vindo. Vamos ver se a gente consegue passar. Estão num ritmo bem interessante, tá? Agora vamos passar aqui pra frente. E vamos junto aí com essa turma. O Drugo já deu uma esfriadinha no pneu, isso é bom. Já ele pode voltar. Já ele pode voltar pra mais uma... Não, tá quente nada, tá bom, não tá quente não. Aqui já pode agressivar um pouquinho mais também. Magnussen, que susto, foi o Magnussen, que susto. Vê se o Drugo consegue um pouquinho mais pra frente. Albon tá lá no Ocon. Quase ficando, mas não está ficando. Na agressiva é pra aguentar, hein, Albon, na agressiva é pra aguentar. Não vou tirar não, se vira. E o Drugo conseguiu ficar longe do Pérez, está quase conseguindo. Isso é muito bom. Se conseguir, já vai colar no Alonso, tá? E vem sendo puxado com o Alonso. Isso seria muito bom, tá? E já tá, só que o Pérez veio também, tá? Ó, esquentou, a gente esfria, beleza? Amarelou, a gente abaixa. Para sobrar aquele do finalzinho lá, tá? Eu vou até um com eles de combustível, depois eu tiro, tá? É até vai ser bastante um. Mas pra eles terem ritmo nesse início, sabe? E aí, tá jogando o 12º lá pra longe, entendeu? Então tá vindo do jeito que dá. Albon não consegue passar e o Alonso tá chegando. Tá trazendo todo o bonde junto. Todo o bonde junto. Todo o bonde junto. Isso é bem interessante, tá? Como é que tá o pneuzinho ali? Podia dar uma tentada, uma esfriada, né? O abril agora, só tentar dar uma esfriada de leve. E aí ele fica no amarelo. Vamos ver se consegue. Até ter esse 0-1 de combustível aí. O Drugo já vai ficar na moralzinha. Já vou guardar um combustívelzinho pra ele, tá? O
E aqui sempre, quando esfriar, a gente abre mais espaço aqui, tá? Vamos. Temos mais uma volta para esfriar esse pneu aí. Pérez ultrapassou o Drugo. Vamos ver se o Drugo vem junto agora. Não estamos conseguindo esfriar o pneu do álbum, galera. Mas está sendo puxado. Tá ótimo desse jeito. Ferrou. Aguentamos pelo menos até a primeira parada? Vamos aguentar até a primeira parada? Depois ele tira o pé. Ó, o álbum ficou legal agora. Aí complica, cara. Não dá pra ficar até a primeira parada. Parada gastando, não, tá? Aqui eu já vou equilibrar já a parte de padrão agora. Ficou vermelho, né? Grugão já vai poder ficar só na agressiva, hein? Já eu vou deixar ele só na agressiva. Ele vai embora do jeito que dá. Acabamos de entrar na janela de box. Isso, vai que vai. Isso, vamos lá. Drugo tá 0-4, não pode perder essa brincadeira, tá? André, acho que depois que ele der essa última esfriada, eu não tiro mais, tá? Ó, agora ele pode até agressivar, porque ele tá sem vento, sem carro na frente, né? Então, vamos lá, galera. Bora. Não recupera muito energia, né, nessa pista. Uma coisa que nós percebemos que não recupera muito. Pérez passou o álbum também, e agora o Drugo tá vindo pra cima do álbum, tá? O pneu do álbum tá ficando ruim, tá? Teve acidentes. Quem foi? Lá atrás? Estamos aqui observando a curva. Isso é bom! E olha ali, os carros não estão conseguindo manter a distância. Eu não acho que restam dúvidas sobre qual... Colou todo mundo ali. E a gente vai parar pra tentar fazer um undercutzinho, tá? Beleza. O álbum tá ficando pro Drugo, hein? Isso é bem... Próxima volta a gente para. O álbum tá ficando pro Drugo. Deixa eu tentar atacar esse pneu aqui pra ver se a gente consegue não ser atacado pelo Drugo, pra não ter essa briga à toa, tá? Ó, vai passar. Abrir opções de box. Não era pra isso ter acontecido, tá? Box. Mas tudo bem. Então agora vem no padrão aí atrás dele. O Drugo agora é agressivo aí. Passou limpo, passou bem. Até parece que deixaram, né? Um falou com o outro ali e ficou na moral, sabe? 30% de pneu, não dá pra forçar o pneu do álbum, não. Ó, ficou bem legal. E é bom que tá segurando a galera pro Drugo, né? Ó, segurou aqui essa turminha pro Drugo. Isso é bem interessante também, tá? Vamos lá, box. Vou fazer um trabalhão legal aí pra gente passar toda essa turma aí. 2.8? Nunca tinha visto isso, hein? 2.8. Muito bom. E agora esquecer ele aqui no agressivo. Tá, vamos esquecer ele no agressivo agora. Essa perna inteira. Ó, parou sobrando aqui um pouquinho. Esquecemos ele, a gente não tem nada de chuva, nem cheguei a olhar na montinha. E o Drugo tá vindo bem ali no agressivo, acho que ele consegue fazer até a parada, tá? Hamilton passou o Drugo e o Drugo vai indo lá na moralzinha. Tem que ficar nessa turma aí, tem que fazer um pontinho, tá? O Drugo não deixou não, hein? O final dele vai estar ruim com aquele pneu, né, galera? Vamos tentar deixar um pouco mais de pneu pro Drugo, tá? Eu vou deixar padrão pra ver se ele... Ah, mas agora ele não vai conseguir ficar atrás dessa turma. Deixa eu ligar aqui, distribuir um pouquinho. Só pra ver se ele... Ah, já colou. Já colou e já gastou. Mas pelo menos ele colou. Bandeira amarela ali, hein? Isso, Magnussen fora da pista lá. Beleza, o Albon vindo, tentando passar a galera. Albon passou o Tsunoda. E passou mais um lá agora, né? Passou o Bottas. Boa. Passou dois. Agora estamos entrando na curva 3. Olha a abertura ali.
Coisa linda. É isso, pessoal. É isso, tá? Vamos ver se tá vindo uma descida boa. Tá vindo numa descida boa. Janela de box pro Drugo já. Bom, beleza. Fica aí só nesse pneuzinho, vai de boa. Vamos ver se a gente consegue. Eu acho que deve estar fazendo o melhor tempo de volta, né? Deixa eu ver. É, não estamos. 22,8 é o melhor tempo de volta, tá? Por enquanto, fizemos uma mais rápida já. Então tá indo bem, tá? Não tá baixando muito a economia de pneu, isso é ruim. Não podemos perder contato com essa parada de boxe do Drugo. Vamos fazer ele gastar um pouquinho agora aqui. E eu acho que eu vou tentar jogar uma volta a mais, tá? Só uma volta a mais, tá? Só uma voltinha a mais aqui, ó. Tá? Eu acho que a gente consegue atualizar pra sobrar um pouquinho mais ali, pelo menos no final, tá? Vamos tentar isso aqui, galera, tá? Então faltam faltam duas voltas, é duas pra três voltas, tá? Vamos tentar fazer isso com o Drugo. Acabou tudo, ferrou. 0,3. Mas vamos pisar, vamos gastar agora esse pouquinho de combustível. Ver se o Drugo consegue segurar um pouco. Albon passou o Piastri. Tá com pista livre agora. Bora gastar um pouquinho, que daí a gente vai ter tempo pra depois salvar isso aí. Vamos. Temperatura boa de pneu, tá em 40. Próxima volta, tá, galera? Próxima volta a gente tira aqui e vai pra parada. Olha o pessoal chegando lá, ó. E agora, hein? Agora vamos deixar um agressivo pra essa voltinha. Vamos ver se a equipe vai chamar. Chamou, abri. Beleza, e temos um vermelho. Deu cagada, tem vermelho pros dois, hein? Tem vermelho pros dois pro final aí, tá? Que susto, não me assusta, porra. Não me assusta, caramba. 2 segundos. Tivemos diz que é lá da frente. Caraca, meu. Porrada, mano. Porrada. Deu de combustível. O agressivo ali, ele consegue ainda. Drugo vindo pros boxes agora. A galera não vai ultrapassá-lo ainda. O álbum já tá ali na cola da galera. Vamos ver a parada de box. 3,2. Tá bom. Agora ele vai ter que ir na moral, tá, galera? Ele vai ter que ir na moral, tá? Vai ter que ir na moral pra sobrar pneu, tudo. Eu vou deixar chegar na temperatura aqui. Ele vai ter que ir na moral. Pra cá, eu vou fazer assim com o Drugo. Eu vou deixar ele no ritmo dele, tá? Eu espero que ele vá bem. Pra no final sobrar bastante pneu, a gente arrebentar o que ele tem, tá? Então eu acho que essa vai ser a estratégia, tá? Meio grosseira, né? Mas essa vai ser a estratégia. Tá ótimo. Tá, os dois estão vindo bem. Uma posição bem interessante. 15º. Quem tá na frente já parou? Já parou e vai de amarelo essa galera aí, tá? Essa galera vai de amarelo. Ó, o Drugão passou, ó. Boa, passou ali o Russell. Muito bom. É isso aí, tá? É isso aí. E agora, galera, não tem muito o que fazer, tá? Agora é esperar. O álbum tá chegando lá no Hulk. Tá com 64. Vai parar o Hulk. Nós também vamos parar, né? Então, passou. Ainda embora. Dá pra sobrar até um pouquinho mais de pneu ali, mas acho que parar aqui tá bom. No máximo uma volta depois, vai ter um pneuzão pra fazer volta rápida ainda, tá? Se conseguir. Drugo vindo com a briga. Com 9,6, né? Eles começaram de pneu duro, cara. Será que eles vão parar de novo, cara? Que estranho isso aí. Não precisa, eles não vão parar de novo. Bandeira amarela. Não é com a gente. Alonso que fritou o pneu. Albon 7º. Vindo muito bem. Drugo também tá na cola ali do... Muito bom essa cola ali do Russell, tá? Tá dando pra economizar as coisas. Vai. Aguenta, cara. Vai, aguenta isso aí, Drugo. Essa é a tua chance, mano. Aguenta. Isso, aguenta.
o máximo de votos. Se o Russell puder te puxar. Coisa linda, Drugo. Coisa linda, Drugo. Porra, cara. Tá um gigante. Isso. E o álbum já tá lá no Norris, tá? Norris tá como ali de pneu? O pneu deve estar acabando já, né? Vai parar junto com a Z, viu, cara? Eles vão parar junto com a gente, essa turma que tá lá na frente. Eles não gastaram nada de pneu pra poder fazer essa parada, entendeu? Então, não sei se vale tanto a pena, né, galera? Porque a gente gastou um motor pra caramba pra parar igual eles e ter o mesmo pneu deles no final, né? Então, sei lá, cara. Sei lá o que que adianta. Então, tem que botar um pneu duro amarelo, sei lá. Álbum passou, tá indo embora. Deixa eu ver que pneu colocou o Norris, só pra ter uma ideia. Piastre, Norris vermelho, cara. Caraca. Será que dá vermelho, galera? Eu não vou colocar vermelho, não. Não vou colocar vermelho. Até daria, mas não vou, não. Eu acho que é besteira. Eles vão terminar com o pneu acabado. Opa, opa. A gente esqueceu o nosso querido aqui, ó. Tá vindo lá. Tá colando na galera, tá? Vamos ver se ele consegue guardar pneu. Amarelo não dá. Amarelo não dá. Tem que aguentar esse pneuzinho aí. Agora vamos aguentar esse pneu pra poder andar rápido no final, tá? Aqui o álbum ainda dá, tá? O álbum ainda dá, beleza? Acho que quanto antes parar o álbum, melhor, tá? Ele vai parar certinho na estratégia dele lá. Álbum quarto, grudando no... Passou o Hamilton. O Hamilton tá de quê, cara? O Hamilton parou nos boxes, ó. Vamos saber. Volta de vermelho, Hamilton. Caramba, tá todo mundo voltando de vermelho, pessoal. É só esse o meu medo, entendeu? Passou até o Verstappen. Pera aí. É só esse meu medo. Mas vermelho, o vermelho vai terminar com um carro muito gasto, entendeu? Então vamos lá, vamos assim mesmo. Box, box. O Drugo vai assim com esse pneu. A galera vai parando, o Drugo vai assim. Talvez o Drugo morra no caminho, né? Que é o que normalmente acontece quando se faz uma parada só. Mas a equipe diz que era a melhor coisa. É, era o melhor a fazer, né? A gente pode agora torrar esse pneu aí. O Drugo tá vindo lá, tá vindo bem. Parada tem que ser boa. Boa, time! Ó, colou lá na galera, ó. Colou na galera ali, tá? Então, ó, o Hamilton já tá com um pneuzinho de... De 86, tá vendo? Vai terminar meio que parecido, cara. O Drugo lá na frente com 76. O Leclerc tá com o pneu bem melhor. O Drugo não pode gastar mais esse pneu, tá? Não pode gastar mais esse pneu. Bater pneu pro final, tá? E a distância dos dois é o quê, galera? É pouca, né? 2, 3, uns 10, isso aí que a gente imaginava, uns 10 segundos, né? Vou guardar isso aqui também pro Drugo. O Drugo vai segurar essa turma aí também. Tem que segurar essa turma. Hamilton foi embora já com o pneuzinho dele. Vamos, Drugo, aguenta aí, cara. Aguenta essa turma aí, bora, bora. Passando, passou, passou. Tentar chegar. Cara, eu vou gastar isso aqui pra tentar chegar lá no Hamilton, tá? Pra tentar chegar logo lá no Hamilton. Depois eu tiro. O Drugo vai guardar a potência pro final. Não adianta agora forçar e morrer. E já vai morrer com o pneu duro, né? Ó, tá indo lá, tá indo lá. Aí deu. O álbum chegou bem, tá? Quase abriu asa, tá? Deixa eu ver se a gente consegue abrir asa. Zero, zero, pouco. Bateria acabou. Mas tá abrindo asa, eu acho, né? Vai abrir asa, sim. O Drugo foi ultrapassado, mas tá segurando essa turma aí do jeito que dá. Não pode parar de novo, né? Se ele parar de novo, o Drugo vem pra cá, ó. Eu acho que o Drugo não vai pontuar, galera. Peraí, galera, deixa eu falar um negócio com vocês, tá? Eu acho que nós erramos com o Drugo, tá? É, a equipe errou com a estratégia que ela passou, tá?
Se a gente bota um vermelho agora, o Drugo vai ficar mais ou menos, ó. Ele vai perder. Ele vai perder pro Hamilton e vai perder pro Albon, tá? Vai ficar em 12º. E se ele parar agora, ele cai aqui, ó. 14º, tá? Deixa eu ver o tempo que tá o 14º, galera. Puta, 8º. Vai lá pro 15º, né? Aqui ele fica na frente, só que depois, será que ele consegue? Essa galera aqui, o Alonso e o Hulk, será que vai chegar? É 6 segundos pra chegar neles, entendeu? Ó, e tá com o pneu 7.4, entendeu? Tô achando que o Drugo vai morrer à toa, e a gente teria 13 voltas de pneu vermelho, entendeu? E não vai pontuar, já não vai pontuar, entendeu? Então, vamos pela lógica, ele já não vai pontuar, ferrou, tá? Ferrou, a equipe cagou com ele, falou que era a melhor estratégia e não era, tá? Então o que a gente vai fazer? Vamos botar um vermelho para que se acontecer alguma coisa, ele já tá com vermelho. Tá? É isso, galera. É triste, mas é o que tem para fazer. Só que eu vou parar na próxima volta, tá? Então para dar tempo da equipe, ó. A equipe tá segurando todo mundo lá, ó lá. Então já vai pros boxes, vai botar um vermelho agora. E briga aí para não... O Drugo já tomou dos dois já, então deixa. Deixa, não, vem na moral, não vai atacar não. Vem na moralzinha aí, isso. Beleza? É isso, galera. Não tem o que fazer. O Stroll com o Alonso, com o Hulk, ia chegar no Drugo. O Drugo já tá em 12º. Não vai recuperar essa galera, entendeu? Não vai recuperar. Vamos ver se... Boa, equipe! Ó, daí, aí tem chance de alguma coisa. Se acontecer alguma batida, alguma coisa, tem. É, né? Então é isso aí, cara. Equipe fraca é isso, galera. Não tem muito, não. Consegue fazer um agressivo bom. Tem ainda energia, tá? Vai estar um pneu vermelho. Tá? Vamos ver tempo de volta. É o pneu mais novo da pista. Beleza? E o Albon passou o Hamilton. Isso foi na curva 1. Beleza, tá colando na galera ali, hein? E vai estar com um pneu melhor que o deles no final, acredito, né? 7-7, tá vendo? Vamos lá, galera, vamos lá. 14º tá dentro do bônus, eu pensei nisso também, tá? Então tá dentro do bônus também. Eu tô pensando em botar atacar, velho, isso aqui. Vamos forçar esse pneu aí. Prova de fogo pro Drugo. O pneu deles são muito... O pneu das outras equipes são muito econômicos, entendeu? A gente peca muito nisso, entendeu? Muito nisso. Ó, volta mais rápida, tá vendo? 1:20.03, tá? Então é a volta... É o mais rápido da pista no momento, tá? Vamos forçar combustível. Vamos ver o que vai dar. E lá na frente, o que a gente consegue fazer? Nada por enquanto, em 10º, né? Então ali eu acho que pro álbum, galera, é melhor a gente segurar esse pneu dele em 10º ali com a galera, tá vendo? Segura, deixa sobrar bastante pneu, para no final eles vão estar com o pneu desgastado e a gente vai pra frente, entendeu? Então é isso, tá? Álbum passou o Norris, tá? Álbum passou o Norris, tá indo colado lá, tá vendo? O Norris tá com, ó, Norris 5-6, ó, já estamos ficando bem já, tá? Então deixa lá, deixa economizar esse pneu para no final sobrar bastante, tá? Eles vão estar com o pneu acabado. Mas não pode perder o embalo, tá? Tá atrás do Sainz. Não pode perder esse contato com o Sainz, tá? Não pode perder. 0-2 não perde, é. 0-2 não perde. Fechou. Ali pode dar 7º, tá? E a gente tem combustível também, tá? A gente ainda tem combustível. Drugo já tá chegando aqui, ó. Tira o ponto da volta rápida também. Mais uma coisa boa, tá? Albon passou o Gasly. Coisa agora linda. Podemos dar uma olhada. Bem, olá, o Max Albon participou. Será que consegue se enfiar ali? Estratégia, né, galera? Porra, a gente consertou um erro e a gente tá adaptando uma estratégia aqui, né? Já passou, o Drugo já passou lá, o Hulk. Vamos ver se dá tempo de chegar lá na frente, né? Porra, tem pneu pra cacete, cara. 68, bora assim mesmo, vai. É o único com 67. E a gente tá com 60 de pneu. Se passar o Sainz, é só alegria, hein? Se passar o Sainz... Ah, não. O álbum ficou um pouco, hein? O álbum ficou um pouco. Deixa eles gastarem. Faltam 3 voltas, né, galera?
Então agora... Pera aí, faltam três, né? Então agora dá, bora lá. Vamos atacar isso aqui agora. Vamos agressivar e vamos pra frente, tá? Vamos pisar isso aqui. Vamos tentar já... Tentar passar na moralzinha. Aqui o Drogo segura esse combustível aqui. Tá? Faltam três voltas. Ataca tudo que tem, beleza? Vai, gasta aqui mais um pouquinho. Vê se consegue chegar no Alonso. Não vai chegar no Alonso. Norris saiu do traçado. Bora, bora, bora atacar, cara. Vamos atacar lá. Temos um pneu, porra. Bora atacar isso aqui, cacete. Ataca, porra. Tem combustível, tem tudo. Vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Última volta. Verstappen. Verstappen levou já. E tamo aqui, ó. Tamo aqui na luta. Já levou o Verstappen, pelo jeito. Foi pra última volta, quer dizer. Última volta. Vamos, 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 vamos. Nós temos o melhor pneu, Albon. Última volta. Nós temos o melhor pneu, Albon. Estão com 30 de pneu. Não tem como, porra. Estão com 30 de pneu. É muita sacanagem isso, cara. Não tem como isso, manos. Vamos, Albon, cacete. Isso, porra. Bora, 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 bora. Bora isso aí. Vai, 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 vai. Deixa eu gastar o que ele tem também aqui. Vamos, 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 vamos. Isso, isso, isso. Pisou o que tem de bateria. E leva dois, rapaziada. Leva dois, rapaziada. Meu Deus do céu. Monstro. Ainda vai abrir asa com o carro da frente. Caraca, manos. Que coisa linda. Sétimo lugar. E o Drugão? Conseguiu chegar mais perto, pelo menos? Não, não conseguiu, né? E galera, eles iam ter passado e ele ia estar na mesma posição, tá? Então ele ia estar na mesma posição. O problema realmente é fazer essas estratégias de uma parada só, sabe? A gente não tem ritmo para aguentar um pneu rodando devagar, né? Sem estar agressivo e ainda rodando no 40%, 50%. Então foi uma lição, sabe? A gente tem que sempre parar duas e usar o máximo do pneu, não adianta. E gasta motor, galera. Gasta, gasta. A gente já tá gastando nosso segundo kit já na Austrália, cara. Então, boa, boa corrida. Os dois mantiveram os bônus. Gostaria do ponto do Drugo, mas foi uma excelente corrida, cara. O Max Verstappen já pode acrescentar mais um pódio ao seu histórico. Não, Ocon no pódio, cara. Ocon no pódio, galera. Isso. Vamos ver como é que ficou aqui os pilotos. E aponto para a equipe que a gente precisa, né? Nono lugar. O Drugo tá em 13º com um ponto. Construtores, a gente tem que manter quinto, hein, cara? A gente tem que manter quinto, galera. A gente vai ser mandado embora, hein? A gente vai ser mandado embora. Galera, espero que vocês tenham gostado. Lembre dos 1000 likes pra gente ter vídeo na quarta-feira. Por favor, não esqueçam. Fortaleça, aquele abraço. Fiquem com Deus, tamo junto, valeu. Fui!